Salve, salve, galera. Vamos chegando. Salve, salve, galera. Vamos chegando aí. Logo menos live. Salve, salve. Quem tá chegando aí pra live, vai dando um salve aí pra. Tá marcando presença. Hoje eu vou estar falando sobre as categorias 1990 a 99, os melhores atletas aí que eu treinei e que eu pude ver jogar. Demorou? Vai chamando a rapaziada aí, já vou começar já, tá? Só dá uns 5 minutinhos aí, 7, nós já começa, o pessoal vai chegando aí. Demorou? Salve, salve. Salve Anderson Wesley, salve. Já vou começar a live, galera. Só esperar um pouquinho aí o pessoal ir entrando, tá bom? E aí eu já começo. Alguém sabe se eu minimizar a tela sai da live? Alguém sabe me responder isso? Se eu minimizar, mandar no Whats, alguma coisa assim sai a live? Se alguém souber, dá um salve aí. Oh, tá ligado, esquerdinha, moleque. Sabe das coisas, né? Tá ligado. Valeu mesmo, a moral. Já vou começar a live já, logo menos. Salve, Thiago. Moleque bom também, da hora. Já vou começar a live daqui a pouco, tá? Só esperar o pessoal entrar mais um pouco aí. Aí eu já vou começar. Deu umas 6h15, aí eu já vou dar um salve. É, então, vou ver aqui. Vamos ver. O foda é minimizar, mano. Parece só concluir, tá ligado? Boa, Marcola, sai, né? O vídeo fica pausado. Pode crer, então. Deixa eu tentar aqui. É, alguma forma de mandar o link, mano. Mandar o link pro pessoal, será que vai? Eu não sei como mandar o link aqui também. Tô apanhando aqui. Mas eu mandei um salve lá no pessoal na mensagem mesmo. Vamos ver se encosta mais gente. Se não encostar, nós começa mesmo. 6h20 nós começa. Bota pra fuder. Tem várias ferramentinhas aqui, né? Mó bagulho louco. Mas tá firmão. Deixa assim mesmo. 6h20 na começa, galera. Pode pá. É marcha. É, você gostou, né, moleque? Você gostou, né? Pode falar aí, Igor. Moleque bom. Tá no estilo, né? Tá na estica. Salve, Turuca. Salve, Marcelo. Satisfação aí.
Hoje eu vou estar falando da categoria 1990 até 99, os melhores atletas aí que eu treinei ou vi jogar. Demorou? Quem quiser acompanhar aí, 6h20 nós taca pau. Então, salve Anderson, vou responder essa pergunta então, mano. Eu me formei em licenciatura e bacharelado em educação física. Aí, recentemente, me formei também em gestão do esporte. No meio da faculdade também de educação física, eu me formei em empreendedorismo, né? No Empreende Aí. E tô aí, mano. Tô aí na luta. Trabalhei em praticamente todas as escolinhas do bairro aqui, menos a do Brigadeiro. E tem algumas coisas, né? Eles eram meus rivais, né? Na época de escolinha, pá, aí não tem muito esse, né? Esse sentimento, pá. Não rolou essa oportunidade de trampar no Brigadeiro, mas eu tenho algumas amizades lá, sim, verdadeira, até de clássico mesmo, e marcou história. E tenho o maior respeito lá pelo Marinho. Agora o Cauê vem fazendo um trabalho brilhante lá agora também, resgatando o Brigadeiro, né? O esporte do Brigadeiro. E troco bastante ideia com ele também, é um moleque que estuda aí. Merece maior respeito mesmo. Da hora, os moleques do Brigadeiro lá voltando com o esporte e tal. Da hora que foi uma mão até eu e o Alan, né? Fizemos isso lá no Águia, lá praticamente, com a diretoria, né? Puxamos essa iniciativa e eu tô fazendo agora lá no Grêmio Noronha, com os moleques lá, um esporte do Grêmio Noronha também. E lá no Aristocrata Clube também. Nós estamos com um esporte lá, mano. E eu tô puxando o carro aí com as molecadas aí. Os moleques tá vindo forte aí. Uma geração legal. Aqui no bairro aqui, várias iniciativas boas de esporte. Vou falar nomes aí hoje. Salve, Lucas. Da hora. Pô, pode crer, Igor. Mó saudade, hein, irmão. Mó saudade mesmo, hein, mano. Nós temos que resgatar lá, mano. Deixa voltar a pandemia aí. Já deu um salve aí nos comentários aí esses dias aí. O Pedrinho comentou, já deu um salve, mano. Ele falou que eu tô com as portas abertas lá, mano. Mas eu não quero só pra mim, não, tá ligado? Eu quero, se eu for voltar, mano, eu quero a molecada toda comigo, mano. E nós já não é mais moleque, não, né, mano? Nós já era molecote, mas já queria espaço. Imagine agora, né, mano, como nós chega. Então é nós chegar com protagonismo, mano. Se não for desse jeito, eu nem vou, mano. Tá ligado? Prefiro ficar no Grêmio, tocando no Ari, tá ligado? Tocando em qualquer lugar. Se não for com protagonismo, mano, já nem vou mais, tá ligado? Pode crer, ô Anderson. Tempo bom, moleque. Cê é louco. E eu sempre joguei de segundo volante, né, mano? Na verdade, sempre de meia, né? Mas o meu primeiro teste, né, que eu passei no Nacional foi de segundo volante, mano. Então foi, marcou, tá ligado? Jogar de segundo volante. E eu, tipo, jogo meio que como se fosse o Zidane, tá ligado? Tipo, eu gosto de Iniesta, Xavi, sabe? Não sabe se é meia e não sabe se é volante, tá ligado? Eu gosto de jogar nessa função assim: meia, volante, meia, segundo volante, fazendo a saída, participando demais do jogo ali. Gosto de pegar muito na bola. Aí o Adalto me testou também de ponta direita também. Alguns jogos lá, já joguei de lateral esquerdo também. Vou estar tá falando aí. Demorou, rapaziada? Tá dando horário. Só mais 1 minuto e 20 aí. 1 minuto e 20 nós começa. Salve Codó, moleque bom. É isso mesmo. É isso mesmo. É a melhor coisa que eu gosto de fazer, mano. Fazer a saída ali, distribuir, organizar tudo, mano. Bagulho referência mesmo, Zidane. Tá ligado? Demais, demais.
Ronaldinho Gaúcho também, eu sou fãzaço. Quando eu tô na live, Vi, salve Vi, tá na live. Vai tá falando alguns nomes aqui hoje, moleque. Vou começar já. Moleque bom. Galera aí que quiser acompanhar, mano, dá um salve, pode encostar mesmo. Dá um salve na rapaziada aí, vai ser legal essa live aí. Quero bastante participação também, comentário. Se eu deixar alguém passar, mano, vocês avisa, deixa no comentário, tá ligado? Pra nós marcar, porque eu vou subir depois no YouTube, mano. Essa live aí vai ficar marcado, tá ligado? Vai ficar registrado. Então não deixa ninguém passar aí os talentos da quebrada. Demorou? Certeza, certeza. Codota na live já, ô, não espana, mano. Vai chegar na 97 lá, vai ter, mano, 96, 97, o bagulho vai render a live demais, mano. 96, 97, o bagulho vai ser doido. Vou começar então, galera. Tô vendo aqui no hora certa aqui na internet. 6h20. Vou começar então. Demorou? Categoria 1990, vamos começar. Pra fazer essa live aí, mano, eu já quero agradecer de antemão o Romarinho e o Rodolfo. Romarinho, 1990, né? 90, o Romarinho, filho do Bicão. E agradecer também o Rodolfo 94, porque eles ajudaram eu a relembrar, né, os moleques, né? Porque eu não lembrava muito os caras dessa época aí, 1990, tá ligado? 91, 92 ainda eu lembro alguns, mas 90 pra lá não me recordo muito. Então agradecer já ao Romarinho e ao Rodolfo, tá, que ajudou a fazer essa live aí. Vou começar com os nomes. Já falar do Romarinho então, pra abrir aí a live de hoje. Romarinho, irmão do Renatinho, filho do Bicão. Era um grande meia aí. Geração 1990, mano. O molecote desenrolava na meiuca. Aí ele passou alguns nomes. Aí vê se vocês conhecem aí também. O Romário, que jogava de zagueiro, mano. Esse Romário aí eu lembro um pouco, mano. O maluco era embaçado mesmo, alto. Eu não sei como ele tá hoje, mas ele era embaçado na zaga, doido. Esse Romário aí, 90. Xerifão. Aí o Romarinho citou também o Jackson 90, o Thomas e o Henrique. Eu não me recordo de nenhum jogando na escolinha aquele tempo, mas ele falou que eles pegaram até clube, e deram sequência, mas aí agora eu não sei como eles estão também. Mas tá valendo a indicação do Romarinho, tá? Thomas, Jackson e Henrique, tá? 1990. Pulando pra geração 91. Pelas pesquisas que eu fiz aqui, o melhor atleta dessa categoria aí é o Roberto. Se alguém lembrar outro 91 mais pica que o Roberto, dá um salve na live aí, deixa nos comentários, mas eu não conheço outro. Pelo que eu pesquisei aqui, 9-1, o Roberto goleiro é o mais brabo. Aí eu tenho duas memórias para falar do Roberto. Uma boa foi fera, nós passando da Itaipava, né, para zonas de mata-mata. Nós jogamos muito lá no Anhanguera lá, mano. O bagulho foi fera. Acho que nós ganhamos de uns 3-0 de um time lá. Nem lembro o time. E uma recordação ruim, mano, com o Roberto também. Que aí no mata-mata, mano, nós foi jogar longe pra porra, doido. Era um campo longe pra caralho, cê é louco. Lá pra outra, tipo, outra zona, tá ligado? De São Paulo, zona oeste, sei lá que porra que era, mano. Aí, logo no início do jogo, doido, o zagueiro dos caras subiu, mano, e pisou logo no meu pé, doido. Pé esquerdo, plá! Tornozelo, doido. Bagulho não deu pra voltar pro jogo, mano. Foi foda esse dia aí, eu fiquei tristão demais, mano. Maluco pisou, não conseguia nem mais, tá ligado?
colocar o pé de apoio no chão e voltar pro jogo, mano. Ainda fiquei no jogo tipo uns 5, 7 minutos no jogo. O time Eu não consegui ficar no jogo e o time acabou perdendo, mano. Foi foda essa situação aí. Aí o Roberto até ficou um pouco chateado, né, depois. Mas eu não pude falar nada, né, mano? Porque, tipo assim, eu não tinha o que falar também, tá ligado? O bagulho, não consegui voltar pro jogo. E quem me conhece sabe, mano, que eu não sou de pipocar, tá ligado? Não sou de sair do jogo, mano. Eu tenho uma ambição do caralho, mano, tá ligado? Eu tenho uma ambição da porra. E eu só saio do jogo, mano, quando não dá realmente, tá ligado? E aí esse dia eu fiquei muito chateado porque eu sentia que o time precisava de mim pra caralho lá no meio pra frente e eu não consegui ficar no jogo, mano. E o time acabou perdendo ainda por sinal. Então é muito triste quando isso acontece com um atleta, né, mano? Quem já passou por isso sabe, tá ligado? Aí, continuando 9-1, o Rodolfo 9-4 comentou de um Vinícius cabeçudo, mano. Eu não lembro desse Vinícius cabeçudo 9-1. Então, quem se lembrar aí pode me marcar, me menciona no Instagram, no Face, que eu tento recordar quem era. O Anderson Chapolin, mano. 9-1 também. Nessa época aí da escolinha, essas coisas assim, ele dava um trabalho. Agora no esporte ele não sei se ele chegou a atuar como ele atuava na escolinha, mas eu lembro que ele era bom pra caralho. Lipão na zaga, mano. O Lipão é histórico, cara. Isso é louco. Lipão na zaga aí, ó. Raiz mesmo. Direto, trombou ele no Eliana, jogou nos baianos e tudo. Capitão, Lipão responsa. Chiquinho no ataque, mano. O Chiquinho, 9-1 também. Dessa época do Águia eu cheguei a jogar com ele em 2012. Subimos pro Sport. Eu, Dé, tinha 16 anos, 18. Nós subimos pro Sport. Aí nós jogamos com o Chiquinho, que era 9-1. 9-1, ele tinha 21 anos. Eu tinha 16. E o Chiquinho tinha 21 na época. Quem mais? 9-1. O Romarinho citou também o Ronaldinho atacante, mano. Ronaldinho atacante, eu não. Tinha o Lipe lateral direito, mano. Lipe lateral direito. Eu lembro um pouco desse Lipe. Ele era embaçado mesmo na lateral direita, o Lipe. Aí o Romarinho falou: Lipe, se é o mesmo ou se é jogador. Lipe e Felipe, 9-1. Mas eu lembro um pouco desse Lipe aí, jogava o fino mesmo na. Antes de partir pra 9-2, 9-1 é isso. Antes de partir pra 9-2, vou mandar um salve aí pra quem tá assistindo a live. Deixa eu ver aqui. Salve Wagner, salve Wagner, moleque bom aí da rua. Morava na rua 5 aí no Eliana, nós jogávamos fute na rua. Habilidoso, joga futsal hoje. Salve Bruno, nós jogamos junto, né? No campeonato lá no Copa Grajaú. Salve Gabigol, minha irmã, monstra. Salve T. Salve Jackson, salve Douglas Barros, É o Doguinha? Doguinha, professor? Monstro? Ventania, salve, tá na live. Da hora. Vamos partir pra categoria 9-2, galera. Categoria 9-2, mano. Queria dar uma ênfase no Joaquinzinho, mano. Filho do Joaquim. Era embaçado na zaga, tá? Embaçado, doido. Tem que respeitar, tá ligado? Joaquim rondando lá, não joga mais. Mas tem que respeitar. Jogou muito, mano. Jogou muito. Tá ligado? Era a maior postura na zaga, era pau, doido. O maluco era a responsa. Fora os gols de falta, chute forte. É raro ver uns caras como ele. Tá ligado? Era papo de ter um futuro mesmo ele, mano. Se tivesse mais. Eu falo muito. Luiz Mazzaropi. Bom jogador, jogador de grupo, jogador versátil.
Gosto pra caralho do jogo dele, tá ligado? É importante esses jogadores no elenco, mano. No time e dentro de campo também, quando tá atuando, tem essa postura de líder, tá ligado? Eu gosto pra caramba. 9-2 também, Rodolfo passou por umas barcas e tal. Também merece ser lembrado. O Paim também era dessa época dele, jogou em algumas coisas também. Às vezes joga na Várzea também. É, Bruno Latão era um meia também dessa época aí. Deles não joga mais também, os caras abriu a parada de hot. Uma visão também por essas paradas de querer entrar. De periferia não tinha muito essa visão. Os caras veio com essa visão também. E eles fez mais que o futebol pra mim, tá ligado? Essa postura deles de querer empreender foi um dos primeiros moleques que teve essa referência de querer empreender, pá. Eles passou outra visão para as novas gerações, sabe? Para gerações igual a minha, assim, que veio depois. Os caras veio com a parada tipo assim: ah, não deu certo na bola, mas tem nosso próprio negócio também, tá ligado? Então eu vejo os caras dessa maneira, mano. Por mais que os caras não vingou, os caras marcou pra caramba, tá ligado? 9-2 ainda, se eu não me engano, alguém pode falar nos comentários aí, mano. Se o Saulo Baixinho, se ele é 9-2 também, ou é 9-3, não lembro. Eu não sei a categoria certa do Saulo. Mas era por aí. E ele foi um bom jogador também, um bom atacante, mano. Eu não sei se ele joga mais hoje. O Marlon também é dessa idade aí, mais ou menos. O Marlon era um bom atleta também, dedicado. Não, acho que o Marlon joga até hoje, mano. 9-2 é esses aí, rapaziada. Aí agora, mano, pra falar da 9-3, mano, pra falar da 9-3, o bagulho já é sincero, já começa o papo a ficar sincero. Porque, mano, 9-3 tem uns moleque brabo, mano. Brabíssimo mesmo, tá ligado? E satisfação de verdade, tá ligado? Falar desses moleque aí, mano. Antes de falar do Hércules, mano, eu tenho que falar desse moleque aqui. Que eu tenho que pedir até perdão pro Hércules, tá ligado? Mas o pai, quem conhece sabe, tá ligado? Quem viu esse moleque jogar sabe, tio. O pai da categoria 9-3, mano. Fedozão, doido. Fedozão, William, mano. O Vi tá ligado, o Vi tá na live aí, sabe das coisas, mano. Fedozão não dava, cuzão. Vai se fuder, mano. O maluco era muito pica, doido. Pegava a bola lá na zaga lá, saía costurando meio mundo, mano. E fazia os gols, tio. Tá ligado? O individual com ele, mano, na habilidade não tinha pra ninguém, doido. Meia, ponta, ele jogava ali, mano. Tipo, deixava ele solto ali do meio pra frente ali. O moleque ia dentro de qualquer jeito, doido. O moleque é meu ídolo ali no Águia ali também, tá ligado? Um dos meus ídolos no Águia, mano. Pena que pegou câncer, mano, e não conseguiu jogar mais, tá ligado? Da sequência, tá ligado? Por causa de doença e tal. Mas, mano, marcou pra mim, tá ligado? Esse moleque aí. Logo em seguida, o Hércules. Coloquei aqui, mano. O Hércules é um moleque, mano, que eu não entendo ele jogando na lateral, mano. Fico puto, mano. Falei pra ele diversas vezes, mano. Falei, Boquita, né? Aquela parada de Ronaldo, né? Dentinho, sabe? Aquela época. Aí nós começamos a se chamar de Boquita, né? Ei, Boquita. Que nós não queria. Nós queria sair do padrão, tá ligado? Aí nós tem esse apelido aí. Aí eu sempre falo pra ele, ô, Boquita, você tem que jogar, mano, de meia pra frente, mano. Meia ponta, segundo volante, você tem que pegar mais na bola, pai. Ficar jogando na lateral aí, você fica muito escondido, caralho. Tá ligado? Ô, eu não te vejo ficar jogando na lateral e você vai morrer de fome, doido. Ô, caralho, joga mais pra frente, mano. Aí teve uns lances dele aí, uns vídeos novos dele que ele fez, mano. Aí eu fui editar. Aí ele jogando mais pra frente, aí os narradores elogiando ele, mano. Aí eu falei, caralho, é isso, porra, tio. Eu tô falando, mó tempo, mano. Aí ele, pode ir pra, Gui, pode ir pra. Aí eu falei, cara, é isso, mano. Tem que jogar do meio pra frente, mano. Você é louco, mano. Jogador, já falei no outro vídeo lá dos 2000 a 2010, mano. Jogador que tem habilidade, mano. Tem que jogar pra resolver o jogo, solucionar os problemas, né? Tá ligado? Eu vejo dessa forma o futebol, mano. Jogador que tem mais habilidade tem que jogar pra resolucionar os problemas, tá ligado? Solucionar e meter os gols, meter as assistências e é isso.
cara for tipo, né, já tiver vários no time, aí joga esses daí pra lateral, né? Tipo, Marcelo, Daniel Alves, tal, num time com várias estrelas. Mas fora isso, mano, esse jogador que tem mais habilidade tem que jogar do meio pra frente. Seguindo a 9-3, mano. O Jotinha também, quem conheceu o Jotinha aí sabe, mano. Jotinha faleceu, mano, infelizmente, de meningite também. Morava aqui no Porto, mano. Ia jogar lá. Cê é louco, ele gostava pra caralho de mim também. Os molecotes lá gostavam pra caralho do meu jogo, de mim, como pessoa também. Era bem recebido, tá ligado? Eu joguei bolinha, né, mano? E rodava vários locais, né? Sempre joguei, fui o 10 em vários locais também. E os moleques gostavam do meu jogo. E o Jotinha teve um momento marcante com ele, mano, que Lobos. Tinha uns moleque que jogava no Osasco, mano. E o Jotinha era de lá, tá ligado? Só que eu era mó tímido lá no, no, na, na Vila Lobos, né? E aí o Jotinha era ídolo dos caras, mano, tá ligado? Só que eu não tinha essa postura toda, tá ligado? De tipo, né, chegar, né? Tipo Neymar, tá ligado? Jogador Nike. Chega, né? Cristiano Ronaldo, pá, tá ligado? Não, eu cheguei calado, mano. Jogador Adidas, tá ligado? Aí os caras lá. O Jotinha era ídolo dos caras, mano. E aqui. Tipo, ele era. Gostava pra caralho de mim, mano. E aí, mano, é um jogo de. O mundo dá as voltas, tá ligado? Tipo. O mundo gira muito rápido, né, mano? Porque. O jogador que, tipo. Eu não consegui selar. Aqui, tipo. Eu tinha mal moral com um cara que era ídolo deles, tá ligado? Olha que bagulho louco, né? Às vezes você para analisar, mano. É um bagulho que é de potencial, tá ligado? Só quem vive na bola sabe, mano. Eu rodei várias outras zonas também de São Paulo e às vezes eu olho aqui e falo, não, os mais brabos tá no Graja, mano. Tipo, eu não vejo. Tem cara que jogou clube, jogou Copa, jogou, sei lá, Rei na Várzea, mano. Eu às vezes eu olho assim e falo, mano, eu sou o melhor, tem cara melhor também. Pouca simpatia, tá ligado? Eu sigo um bagulho mesmo que do bagulho do Cristiano Ronaldo mesmo, tá ligado? Sou mais eu, essas paradas assim, saca? E ainda mais com essas experiências aí, você tá ligado das coisas, mano. Nós tá ligado das coisas. Fumaça, mano, fumaça 9-3 também. Moleque era brabo, pegou barco agora pra Áustria, jogou com nós também a Copa Itaipava, tá ligado? Fumaça. Era bom. O Daiso também é um moleque que eu gosto bastante, mano. Por mais que ele falta a cabeça no neguinho às vezes na quebrada, mas eu gosto pra caralho dele, mano. É um moleque. E quem já falei no outro vídeo, quem vive comigo na vida real também, né? Fora da live e me conhece melhor, sabe, mano. Gosto pra caralho dos moleques que jogam com o coração. O Daiso é um moleque desse. Só que às vezes faltou cabeça pro neguinho, tá ligado? E falta até hoje, às vezes, pra ele tá ligado, que nós já discutimos sobre isso. Mas é isso, mano. 9-3 são esses moleque aí. Partindo pra 9-4, rapaziada. 9-4, mano. Tem um moleque brabo aí também, meu ídolo na Varza, mano. Xandão, pai. Xandão, tá ligado? Ele fez um post hoje muito foda também, refletindo essa parada de jogar, tá ligado? De ser atleta, pá, gente só quer colar com você na hora do sucesso, da fama, tá ligado? Foi foda. E logo no dia dessa live, falar a respeito dele, né, na no, pra mim tem na quebrada, tá ligado? Puta, mano, sem palavras, Xandão, tá ligado? Sem palavra, mano. Meu ídolo aí na Varza aí, 9-4 de meia, tá ligado? Joga de ponta direita também às vezes. Puta, mano. Sem palavra, da hora. Eu tenho a maior satisfação de ter a amizade dele. Nós trocamos várias ideias. E é isso. Um moleque. E um clube também, mano. Tá ligado? O Du 94 era forte ali no meio-campo, habilidoso. Jogador raro também. Eu vejo ele como o Dé, assim. O Dé é canhoto, né? O Du é destro. Mas é o mesmo tipo de jogo ali, habilidoso, tem um bom controle de bola. Também de estar em um clube, mano.
Ele até jogou, parece, na Portuguesa, parece no Osasco também, mas depois. Pra caralho, mano, pra vingar. O Alan, meu primo também, destacado aqui. Neguinho foi pra algumas barcas também. E quem vê ele também jogando assim na, né, no dia a dia, ele é um moleque também que é bastante líder também no elenco. Tem uma boa marcação. Falta algumas coisas para ele às vezes, né, que nós comentamos mais tático, né, mas na parte psicológica, na parte física, ele mesmo corpo, né, não tem um biotipo muito forte, mas ele é tipo um Matuidi, tá ligado? Ele não para quieto no campo, mano. De volante ali, ele é embaçado também. O Rodolfo, mano, Rodolfo aí, quem conhece o Rodolfo já é famoso, mano. A parada dele de segurar a bola, dar a cavadinha dele, jogador resenha, não sei o quê. Tem essas paradas dele aí, mas é um jogador que merece ser destacado aqui também, na geração 9-4 aqui. Personalidade para jogar, tá ligado? Mas essas coisas, às vezes, nós já trocou várias ideias também, várias discussões, essas coisas, às vezes, nele quebra. De segurar a bola e passa as coisas, mas é um jogador que tem personalidade. Se tivesse um pouquinho mais de humildade, às vezes de simplicidade na bola, acho que também dava para seguir um caminho aí de sucesso. Bruninho também, o Bruninho lateral é bom, mas também às vezes segura a bola, merece ser destacado aqui também. E o Juninho, mano. O Juninho é outro lateral. Foi campeão pelo Águia também. O Juninho é um jogador que tem mais esse trabalho em equipe de lateral. Gosto pra caramba do Juninho. Joguei com ele no Napoli também. É um moleque que eu gosto também de ver jogar. O Jason teve uma época dele muito boa no Águia também, mano. O Jason fazia gol pra caralho. Irmão do Chapolin lá que eu falei no 9-1. Fazia gol demais, dude. Era foda. Mas aí depois não conseguiu, né, dar sequência. Acho que ele pegou até umas barcas também na época boa dele. O André na zaga também, mano. O André merece um destaque. Era embaçado na zaga. Mas não conseguiu seguir um caminho também na bola. A geração 95, rapaziada. Geração 95, mano. Eu destaco um moleque aqui que ele. Esse jogador aqui, ele é foda como atleta e como ser humano, mano. O Felipe, 95, mano, do beijo aqui. Joguei com ele no Grêmio Noronha e também no Águia, mano. Na geração quando foi 95 e 96. Felipe, pra mim é o mais brabo 95, mano. Tá ligado? Por ter essa personalidade de líder também. Né, do elenco, né, e é aquele volante que te lembra o Casemiro, tá ligado? Volante 5 padrão ali. Um volante que é parecido com ele também, que faz essa função aí, é o Gui Cabeça, e é 9-5 também. Ele pegou algumas barcas também, joga por aí, e é um moleque que é igualzinho o Felipe, mas para mim o Felipe ainda é melhor. E outro moleque que merece um destaque é o Davi. Davi era o fino da bola, mano. 2006 lá com nós. Fino da bola na lateral esquerda. Joga futsal hoje ainda. Moleque tem minha consideração aí. Outro moleque pica 9-5. O Will. O Will. O William Rodrigues. Eu estudei com ele na faculdade. E ele tá lá no United States agora. Fazendo intercâmbio de atleta e estudo, né? Atleta e estudante. Ele é o fino da bola, mano. Na lateral esquerda. Parece o Marcelo, doido. E eu sou fãzaço do Will, mano. Brabo. Agora tá chegando a hora, hein, pai? Tá chegando a hora. Categoria 9,5, doido. Quem tá aí esperando a 9,5, mano? Você é louco, pai. A 9,5, mano. Dá um capítulo inteiro, mano. Dá uma live inteira só da 9,5, tá ligado? Pra falar da 9,5 é foda, mano. Porque pra mim é a melhor geração que teve na história do Águia, tá ligado? Pelas coisas que eu pesquiso, pelos os atletas que tem potencial,
Pra tá, mano, até na seleção, tá ligado? Quem conhece a 96 sabe das coisas. E por isso que pra mim é a melhor categoria que nós vamos falar hoje. E por dois motivos, né? Uma, né? A primeira porque tem coisas que eu não posso expor da 96 e 97, né? E a segunda é porque realmente tem atletas que, mano, tem potencial de seleção nessas duas categorias aí, 96 e 97. Aí começando pela 96 então, mano. Vamos lá. Começar do goleiro, tá? Catatal. Besteira, caralho. Vamos ficar só do Catatal, só. Catatal. Renato na zaga. Renatinho, Dé, sacanagem, Lelê na ponta, Ventania na ponta, Danilo meia, Igor Caio, o Robson do Iporanga, o Ângelo, o Dal, Diogo, o Igor da Balsa tava com o Renato e o Renatinho lá quando eles jogaram no Barueri Sub-15. O Menezes também, o Henrique Menezes jogava o fino da bola também, era muito habilidoso na época. O Gênesis é um moleque que ele é parecido com o Rodolfo, mano. Ele segura a bola, pá, tem essas paradas aí. E se tivesse mais essa cabeça, mais essa postura também de simplicidade, eu acho que dava pra. E nós já tretou por causa disso aí, mano. Quem tá ligado, quem é do Grêmio Noronha e tá na live aí, tá ligado, mano. Puta que pariu, mano. Várias fitas. Do Brigadeiro, mano. Do Brigadeiro, tem dois moleques lá que eu admiro pra caralho dessa época aí. Que eu mais gostava. O Robinho e o João, lateral direito. E dos clássicos, né? Foi pra vida, né, mano? Marcou bastante. Tem a amizade dos moleque, o Robinho já fez um vídeo dele também. Da hora, o Cauê da época também, né? O Rafa, pra mim, é um bom zagueiro também. Jogou no Águia. Do Capão, mano. Do Capão, 9-6 também. Um moleque bom. Lateral esquerdo, o Gabriel. Também tá se profissionalizando em educação física. E eu acho ele um lateral, porra, muito bom mesmo. Às vezes ele joga até no meio. E é um atleta muito bom também. Cabeça boa. Do Acadêmico, tem o Peixe, mano. Pra quem lembra aí da época do DF de Taça São Paulo, o Peixe levava o Acadêmico nas costas, cara. Você é louco, sozinho praticamente no Acadêmico lá. Não via outro cara do nível do Peixe ali jogando no Acadêmico e ele levava o time nas costas, mano. Pra mim marcou pra caramba também o Peixe. Era ponta, mano. Atacante, ponta. Jogava muito. Tinha potencial também de estar em um clube. O Nando também eu queria dar uma ênfase aqui no Nando, do Porto Velho também, porque é um atleta muito bom, joga de lateral esquerdo e joga de volante. Mas ele é aquele volante que é que nem o Felipe e o Gui, que eu falei na 95. É um volante mais parado mesmo, é Casemiro. Nada contra esses volantes. É que no meu estilo de jogo, se eu tenho dois volantes que sabem jogar, eu jogo com os dois e esse cinco não joga comigo, sabe? Eu não sou muito fã desse volante cinco. Nada contra nenhum. Desses volantes, nem do Casemiro, nem nada, mas dependendo do sistema tático, né, que um treinador for optar, esse volante é essencial, né? Se ele quiser deixar ele lá paradinho e deixar dois meia. Então esse volante, muitas vezes, dependendo do sistema tático do treinador, ele é muito importante. Quem mais aqui? 9-5, mano. Tem o Gui Moreira também. O Gui Moreira. Muito bom jogador também, canhoto. No tempo de escolinha, mano. Tá, porra, nós quase saiu no soco. Num jogo lá do. Não lembro se foi DF ou foi Taça, mano.
lá na casa deles, lá no Novo Horizonte, lá que ele mora, lá que é o time que ele jogava. E aí nós perdendo um jogo de 1-0, o time dele fazendo cera pra caralho, não sei o que. Aí nós catou e conseguiu fazer um gol, mano. Aí nós foi pro pau, doido. Caralho, vamos aí, porra, não sei o que. Aí nós catou no último lance lá. Não lembro quem fez o gol também, nós virou o jogo, mano. Aí tá, porra, aí o Gui catou e eu e o Gui Moreira, nós quase saímos no soco lá, brigando, mano. Porque, sei lá, nem lembro que porra que aconteceu. Só sei que nós ia sair no soco. E eu nunca fui também muito, né? Eu melhorei agora, né, com as formações, com os estudos, né? Mas eu já fui um cara muito estourado também na bola. E aí não simpatizei também e fui pra dentro, lá na casa dos caras ainda. E fui expulso. Eu lembro que foi eu e ele expulso dessa partida aí. Mas eu sou fãzaço do Gui aí hoje em dia no esporte. Ele joga em alguns times aí, bem legal. Tinha potencial de estar num clube também. Pra não falar que eu não citei nenhum dos boys, tinha um moleque bom pra porra do Pequeninos do Joque, mano, na lateral direita, lá um cabeludinho. Quem jogou aí deve lembrar um pouco. O cabeludinho lá, não lembro o nome dele. Era bom na lateral direita. Tinha até um futuro, mano. Nós, né? Com a saída do Daniel Alves aí agora, não sei o que vai acontecer na nossa lateral, né, direita. O Fagner ainda, né, já tá um pouco velho já, mas não tem um cara pica na lateral, né? Poderia ser um Hércules, poderia ser esse moleque aí, eu vejo dessa maneira. Mas não sei que fim de carreira levou também esse moleque, que os caras lá é meio, né, meio boy, pá, sei lá, que eles quiserem fazer da vida, eles fazem a qualquer hora, né? Então não sei se ele levou a sério o futebol, né? Não sei que coisa que ele fez, vai ser modelo, essas coisas, né? Um outro moleque do Pequeninos no Joque também é o Pedrinho, era promessa no Barcelona, quando eu fui tentar lá também jogar o Sub-17. Mas eu via que ele tinha muita habilidade, muita técnica, mas não tinha o que nós tem, né, mano? Que é o coração, tá ligado? E sei lá, não deu pra frente também, não foi pra frente lá no Barcelona. Tenho uma amizade dele, às vezes nós trocamos umas ideias, ele já passa um contato de um agente pra mim estar tá intermediando com algum atleta bom que eu tenho aqui. Tenho uma amizade dele, legal. Mas eu acho que é isso, o que falta às vezes em alguns atletas é o coração, tá ligado? E não só a parte técnica. Geração 96. É isso. Aí pra falar. Um pouco de mim também, eu acho que eu marquei época nessa geração aí, porque eu fui um atleta que, mais do que dentro do campo, né, eu emancipei mesmo, né, e tô tentando até hoje emancipar meu bairro, meu distrito, meu país, né. Então acho que eu fui um atleta que foi fora do campo, fiz muita coisa, e dentro do campo também eu fui um jogador moderno. Fora do tempo de modernidade, né? Hoje em dia eu vejo muitas pessoas falando do Kimmich, né? Do que ele faz no campo, da capacidade de inteligência que ele tem do jogo, sabe? Então, eu vejo um jogador, né? Eu me inspiro muito nesse tipo de jogador de inteligência, como eu falei no começo da live do Zidane, esses caras inteligentes no campo. Eu me vejo dessa maneira, sabe? Um cara muito inteligente na faixa do campo, independente do setor que for jogar. Então, por esses motivos, eu coloco eu também nesse top aí, 9,6. Partindo pra geração 97, mano. Geração 97, embaçada também. Não dá pra falar da 97, mano, sem não ficar uns 3, 5 minutos falando da 97, tá ligado? Começando pelo Vi, mano. Vi, ele sabe das coisas também, tá ligado? Meu ídolo aí na várzea. E meu ídolo desde sempre. Desde nós nas, na, com, quando criança, nós já tava junto. E eu vejo ele seguindo a carreira, a trajetória dele. Nós sempre se fala também. Um moleque que eu tenho um sentimento enorme por ele. Dando sequência, o John também. O John é um moleque que tá em Portugal lá agora. E, mano, cê é louco. É maior
maior orgulho também tá trilhando a carreira dele. E nós crescemos todo mundo junto, né, mano? 96, 97 ali, tá ligado? Principalmente os tempos lá das antigas, quando não existia. Sei lá, nem. Não vou citar aqui pra não ficar chato, mas não existia quase ninguém, mano. E nós tava lá jogando no meio dos caras velhos, tá ligado? E já mostrando presença, tá ligado? E é isso, mano. Eu tenho o maior sentimento por esses moleques aí. Dando sequência. Wesley também, mano. Vi, vai lembrar aí, o Wesley, embaçado também, jogava no Kuma ao mesmo tempo com nós lá no Águia lá. Pegou até Atlético Paranaense, mano. E hoje em dia eu não sei como ele tá muito, mas é um moleque que tinha um potencial gigantesco também, mano. É como eu falei de alguns moleques, né, que joga futsal e depois vai pro campo. Tá, porra, potencial enorme. Esses três moleques aí é embaçado. Aí dando sequência, o Félix, bom jogador. Moisés também, bom jogador. O Fagner, o Xande, o Celo do Iporanga. Xuxinha, mano. Xuxinha foi um moleque que não foi muito aproveitado com nós na nossa geração lá 96, 97, mas é um moleque que merece total respeito, total valorização também, mano. Tá ligado? Xuxinha às vezes ninguém lembrou muito dele, mas é um moleque que, se você vê na parte técnica, mano, poucos são como ele. No mundo da bola, na várzea e também no profi, mano. Vê poucos jogadores como ele. Do Grêmio, eu gosto pra caralho do Lelô. Do Lelô, lateral direito nosso lá. Ou lateral esquerdo, na verdade. Lelô embaçado na lateral. Uma calma da porra. Bate falta. E moleque bom. Moleque bom como pessoa também. Geração 98, galera. Geração 98, mano. Embaçada também, tá? Dois moleque lá do Grêmio lá. Pra mim era papo de estar num clube grande também. Que é o Lelê e o Fabrício, mano. Dois moleque clube grande, tá ligado? Um é canhoto, o outro é destro, mas quase ambidestro também. E, mano, os moleque é tapa na meiuca ali, mano. Infelizmente, em 2015, lá quando eu tava começando a carreira de treinador, né? O campo do Grêmio começou a reforma e eu tive pouco tempo com eles, mano. Pra ser treinador, assim, e tal deles. Só que ele já era muito avançado, mano, na época também. E, mano, tenho certeza que se eu tivesse um pouco mais de oportunidade com eles também, nós dava sequência em mais coisa, mano. E isso é louco, mano. Os dois tá com nós lá no esporte, tá no grupo do esporte. O Fabrício vem mais, ele trampa e não dá pra ele vir às vezes, mas é uns moleque que é embaçado, doido. Os dois é monstro, mano. Sou fãzaço dos dois. O Léo do Águia também, 98, mano. O Léo é embaçado de volante lá, gosto muito, mano. Tá ligado? Léo, foda. Foda. Dos volantes 5 lá. Que, mano, não dá pra deixar pra trás. Não dá pra não falar dele, tá ligado? Marcou presença. O Léo. Tanto que ele é tão bom que ele jogava com nós também. Na nossa geração lá, 9,5, ele jogava com nós, às vezes a 9,5 lá, tá ligado? Na época que podia uns gatos e tal. Jogava com nós também. Do mesmo jeito que nós, 9,5, 9,7, às vezes jogava com os 9,4, tá ligado? Então, tipo, o moleque é bom, mano. Avançado na mentalidade também. Gosto pra caralho. Aí pra falar também das 9,8, mano. Eu conheci os moleques do Eledi, que foi os mais pica 9,8 da época aí de escolinha, mano. O Gui tá no Grêmio. O Alisson tá no Juventus. O Igor tava no Cats com o Adalto no Barcelona e parou de jogar, agora tá estudando educação física também para ser professor, treinador. Os moleque é bom. O Jays, o lateral esquerdo, jogou no Cats também, jogou a copinha. Bom também, 98. O Gama, jogou no Eledi lá também. Os moleque bom, mano. Os moleque bom, tá ligado? Thierry aqui do bairro aqui, o Thierry
Joga no, acho que jogou nos baianos aí, mano. A Copa Pioneer. Thierry é bom demais também na lateral, mano. Já joguei junto com ele, mano. Thierry é embaçado. Lateral 9-8. Marcelinho do Águia é bom também. 9-8. Só que falta mais cabeça também, tá ligado? Nós já discutimos sobre isso também. Essa questão aí da postura, tá ligado? Eu acho que falta em muitos atletas, às vezes. Quando eu e o Ângelo também era treinador, em 2015, lá do Águia, nós chegamos a comandar a categoria 9-8 e 9-9, mano, do Águia. E nós queríamos passar, né, todo o conhecimento que nós tinha, todas, né, as experiências, só que era um grupo, mano, um grupo bem difícil, mano, um grupo bem briguento, aquela época lá, 9-8 e 9-9 do Águia, tinha potencial pra caramba. Se não tretasse entre si muito, né? Que às vezes pelo ego também de ser titular, essas coisas sempre tem no futebol, na bola. Nunca vai ser 100%, tá ligado? Tamo fechadão, pá. Não, cada um tem seu ego ali de ser titular também. Da hora, isso aí tem que ter sempre, né? Até nas empresas, nos trampos, faculdade sempre tem. Mas o que faltou ali naquele grupo foi mais união entre eles e peitar os outros, não tipo peitar eles, tá ligado? Em si. E foi uma experiência muito grande que nós tivemos. E eu levo para sempre aquela experiência que eu tive. Acho que foi a categoria mais difícil que eu trabalhei, aquela lá. E alguns frutos nós conseguimos com aquela categoria. Tanto que você vê hoje o Kaique jogando 9-9, o Kaique 9-9. Etapa faz a saída como poucos ali. Kaique Neguinho magrinho. O Nandinho também é um moleque que eu tive um prazer enorme de treiná-lo, pois ele chegava com o Gil tipo uma hora antes do treino, batia falta, batia, né, lançamento, passe longo. No treinamento chegava uma hora antes do treino, mano. Esse bagulho aí marcou, mano. Nandinho também, uma disciplina enorme. Foi um dos meus atletas prediletos dessa categoria. E mais pra falar do mais brabo que eu treinei nessa faixa etária aí é o. Não que eu treinei, eu não lembro se eu treinei muito esse moleque, mas alguns jogos nós jogamos junto. E alguns treinamentos, e eu vejo ele jogar direto, né? Tanto que ele tava no Profi até, que é o Batista, mano. Batista 99, é o melhor moleque 99 que eu gostaria de destacar aqui. Infelizmente ele se lesionou, não acabou jogando a copinha, e ele já tava com a tendência de ir pro Profi e tal. E é um moleque que também tem um potencial enorme aí quando se recuperar, mano. Tá ligado? Bota uma fé gigantesca aí no Batista. Outro moleque bom dessa categoria aí, não sei se é 9-8 ou 9-9, é o Pedrinho aqui do bairro, mano. Pedrinho machucou também, jogava no Grêmio Noronha, um moleque bom. Só que ele não conseguiu. E a timidez também quebrava ele um pouco, mas você vê ele jogando, é um moleque que, porra, tinha um total potencial de estar em clube também. Embaçado, Pedrinho. Quem conhece aqui do Jaú sabe, moleque bom. E pra fechar, galera, a live, o Vitinho deu um salve aí nos comentários quando eu compartilhei aí que eu ia fazer a live. Vitinho do Aristocrata, ele é bom zagueiro. Só que pra jogar em clube, ainda pra zagueiro, eu acho que ele é um pouco pequeno. Ele ia sofrer com isso e o porte físico também teria que fazer, né, um trabalho de hipertrofia também, de musculação, porque senão ainda ia ficar difícil, né? Nós está ligado como é hoje em dia o futebol, muito físico, né? Muita tática. Então, jogadores que, né, até eu sofro muito com isso também, essa questão da estrutura, né, física. E o Vitinho, fica esse salve pro Vitinho aí. Se estiver assistindo a live, você vai assistir depois. Tem um bom futebol, mas a parte física ia quebrar um pouco, sabe? Mas total admiração aí também.
Demorou, galera? Eu acho que é isso, mano. Consegui falar os melhores homens que nós tem na quebrada. É, quem quiser aí, quem se lembrar de outros nomes, dá um salve. Deixa nos comentários. Deixa eu acompanhar aqui os comentários. Pode pá. Da hora, rapaziada. Da hora aí quem acompanhou aí. Foi fera mesmo, hein, mano. Porra, satisfação mesmo aí quem acompanhou. Raulisson, Rodrigo, Rodolfo, o Bahia lá da quadrinha. O moleque tinha um potencial também. O Bahia, você não foi pra escolinha, essas coisas, né, Bahia? Buscou clube, né? Mas você tinha um potencial legal, moleque. É, salve, professor Daniel, moleque bom. João Vitor, salve. Salve, Giovanni. Giovanni, acho que treinei lá no Grêmio, né? Salve, professor Robson, da hora. Moleque bom. Salve, Vitor. Caio, salve, Caio. Porra, o Vini, né? O Vini aqui do Mandioca tinha um potencial também. O moleque era bom mesmo, pode crer. Salve, Aguinho, moleque bom. Salve, Lucas Brito. Pedro Francisco. Salve, Vitão, moleque bom. É isso, seguimos com os trabalhos lá no Ari, moleque. Nós vamos resgatar o clube, pode pá. Salve, Aranha. Salve, Luiz. Luiz, moleque bom da faculdade também. Satisfação enorme, moleque. Salve, Gu. É, então, faltou você, né, Igor? Faltou falar um pouquinho de você aqui. É que você é zagueiro, né, pai? Aí, para os mais habilidosos, aí é foda, né, pai? Tem que dar prioridade, né? Mas é isso, moleque. É 9-5 aí. Então é isso, rapaziada. Eu não falei de você, mas falei do seu irmão, hein? Na 02, hein, Igor? Pode ir, pai, irmão. Tá ligado? É isso, rapaziada. Valeu aí por acompanhar a live, mano. Satisfação enorme. Quem quiser depois compartilhar aí com algum conhecido, algum amigo que perdeu ou que foi citado pra ver, tá ligado? Satisfação enorme aí. É, manda pra eles. Eu vou mandar o link aí depois. Postar no meu canal no YouTube. Demorou? Tamo juntão. Valeu, galera. É nóis. Até a próxima aí. A próxima eu vou tentar fazer sobre os treinadores. Demorou? Forte abraço. E se cuidem, hein? Nós.